Vamos falar um pouquinho de futebol, Washington? Vamos. Meu avô, Paulo Santana, era um cronista bem conhecido no Rio Grande do Sul, símbolo assim da torcida do Grêmio. E ele tinha uma frase que era: ser gremista é o sonho delirante de não conseguir na vida ser outra coisa. E aí, com isso em mente, a gente pediu para o Maurício Felberg, um amigo meu super atuante na política do Corinthians, fez parte agora da campanha da chapa que elegeu Augusto Melo, e ele te mandou uma pergunta de corintiano para corintiano. Olá, meu caro, querido e talentoso Gabriel Weiner. Antes de mais nada, queria parabenizá-lo pelo excelente programa, com grande conteúdo, entrevistados da maior importância e do maior interesse. E hoje não poderia ser diferente, com a presença do gigante Washington Oliveto, a quem também mando meu abraço, meus cumprimentos. E o Washington, sendo um corintiano aí de quatro costados, corintiano tradicional, eu pergunto para o querido Washington o que ele diz, qual é a maior satisfação dele em ser corintiano e o que ele espera aí do nosso clube para o ano de 2024. Um grande abraço, Washington, um grande abraço, Gabriel. Obrigado. Eu tive muitas satisfações sendo corintiano, muitas. Tive satisfações até quando o futebol do Corinthians estava muito mal, porque o Corinthians tinha o melhor time de basquete do Brasil, tinha a seleção brasileira. Legal. Tinha Vlamir Marques, meu grande ídolo. Tive a incrível satisfação de estar em 1977 na cabine do Osmar Santos quando ele narrou o gol do Basílio. Caramba. O que é a maior narração de um gol da história da humanidade. Incrível. Tive a satisfação de, sendo um torcedor, virar vice-presidente de marketing sem querer e criar o tema, o nome Democracia Corintiana. Na verdade, eu criei o nome lendo um raciocínio do Juca Kfouri. Eu brinco com o Juca que eu psicografei o Juca. Tive privilégios do tipo, eu tive em Tóquio. Sim. E levei meus filhos pequenos ainda. Então, o Corinthians só me deu alegrias, mesmo dando algumas tristezas que depois eu esqueço. E eu espero que, para o ano que vem, o Corinthians melhore e muito, porque o Corinthians está precisando melhorar e muito sobre todos os aspectos. O que você achou da eleição do Augusto Melo? Olha, eu não participei da eleição. Eu achei que a eleição seria muito equilibrada e mudei de ideia quando terminou o jogo 5-1. Isso interfere muito. Eu tenho experiência nisso, no espectro de 4 mil eleitores. Estava na cara que uma eleição que estava meio empatada, depois do 5-1 foi decidida. Certo. Futebol. Futebol é paixão nacional. Você trabalhou com muitas paixões nacionais. Na sua vida, você criou paixões nacionais para o Brasil inteiro. E tem uma ligação, não tem como dissociar, de futebol, de paixão e de política. Tanto tá a democracia corintiana aí para provar isso e todo o movimento que ela ajudou a empurrar, culminando lá com as diretas e tudo mais. O que falta hoje, Washington, para a gente ver esse tipo de atuação? Bom, falta um monte de coisa. O futebol brasileiro o futebol brasileiro, que durante um período era bom dentro de campo e ruim fora de campo, conseguiu ficar ruim dentro e fora de campo. O futebol brasileiro hoje não está entre os 6 melhores do mundo. Eu moro em Londres e eu vou assistir muito futebol porque eu gosto de futebol. Eu, evidentemente, eu não tenho um time de futebol em Londres, nem o Corinthians Casual, que são meus amigos, pais do Corinthians, que já eu conhecia aquele pessoal antes de eu ir morar em Londres. Mas eu assisto muito futebol. E os jogos que eu assisto do futebol em Londres, comparados com os jogos que eu vejo do Brasil, parece outro esporte. A democracia corintiana, que é o fato do futebol culturalmente mais documentado do mundo. Existem filmes, existe um documentário
basicamente sobre o Sócrates, que eu dei uma entrevista longa nesse documentário, narrado pelo Eric Cantona, que eu recomendo que vocês não deixem de ver. Existem livros maravilhosos sobre a democracia corintiana no mundo inteiro. Existem teses. O Sócrates virou uma bola de ouro da FIFA, coisa que ele nunca se esforçou para ser. Porque o Sócrates tinha uma coisa, ele não queria. Ele era muito bom, apesar dele. Tá. Apesar dele não querer. E ele virou aquele prêmio do cara que mais contribui socialmente na bola de ouro. Sim. Bom, o que foi a democracia corintiana? Por que ela é tudo isso? Porque ela era futebol, mas não era só futebol. Ela era futebol, mas ela tinha preocupação sociológica e estava atrelada às diretas. Sim. Sim. Tanto assim que o time do Corinthians daquela época, que era muito bom, dos meus amigos, Sócrates, Casagrande, Vladimir, Biro, Zenon, todo mundo, era muito bom. Mas eu tenho que reconhecer que o Flamengo da época era um pouquinho melhor. No entanto, o Flamengo da época não entrou na história porque ele era só futebol. Entendo. O futebol precisa voltar a não ser só futebol para ganhar importância. Você acha que os jogadores hoje eles são despolitizados? Porque a gente vê muita gente criticando o Neymar, mas até o Pelé passou por esse tipo de crítica quando tirou foto com o Médici depois da Copa do México e tal. Tem comparação? Neymar e Pelé, por exemplo? Porque no Pelé tinha um componente de ingenuidade que o pai do Neymar não tem. Tá. Tá. Justíssimo. E olhando, futebol não é só futebol, mas futebol é comércio. A gente está vendo essa arabização, digamos assim, né? Nossa. Teve gente que Messi falou, não, vou jogar nos Estados Unidos e não tô afim. Mas a gente está vendo... O Cristiano Ronaldo, por outro lado, foi, né? Foi, e Neymar também foi, levando toda sua equipe de amigos. Como é que fica... Não é mais, nem eu acho que nem mais futebol. Não é mais nem sobre só futebol. Talvez não seja nem futebol mais, tem dinheiro. Uma coisa, tem uma característica dos produtos em geral. A melhor maneira de você vender um produto é deixar o produto bom. Tá. A pior publicidade que um produto pode ter é quando a publicidade anuncia um mau produto. E tem boa publicidade, porque ele vai ser descoberto mais rápido. Faz todo sentido. Então, esse pessoal tá tentando criar um produto. Os árabes, particularmente. Sim. Evidentemente que existem interesses políticos dos países árabes muito espúrios atrás disso. E esse é um grande problema. Agora... Uma tentativa de limpar a imagem, né? É uma tentativa de limpar a imagem e tal. Eu, sábado, entre as quaquilhões de coisas que eu fiz nesses poucos dias aqui, eu fui visitar um amigo meu que possivelmente seja o maior colecionador de camisas de futebol do mundo. Uau! Ele é corintiano, ele tem a maior coleção de camisas do Corinthians, indubitavelmente, e tem muitas outras do futebol mundial de diversos times. E ele está muito preocupado porque está tendo uma evasão devido à fraqueza da nossa moeda e a morte recente das camisas do Pelé para os países árabes. Caramba! Então não são apenas os jogadores vivos que estão recebendo as propostas, até as camisas do Pelé. Gente. Cara, que loucura! Washington, conta pra gente aí um caso bom sobre a época da democracia corintiana. Uma coisa sobre concentrações. Tem um do Sócrates que eu não vou contar. Aliás, tem vários do Sócrates que eu não vou contar. O spoiler, eu não vou contar essa história. Entendeu? Democracia corintiana, gente, eu não vou contar um caso. Eu vou contar um espírito. Não, eu vou contar um caso. Oba! Conta o caso e o espírito também. Não.
o seguinte, a gente descobriu na democracia corintiana que o futebol brasileiro era tão maluco que nenhum time de futebol até aquele momento no Brasil, assim como nenhum tinha tido uma camisa patrocinada, que foi comigo, COFAP e Bombril. Bombril foi um caso curioso, porque os acionistas da Bombril, os 3 são paulinos. O Corinthians jogava contra o São Paulo. Eita! E eu fui lá para dizer que eles deviam patrocinar o Corinthians. E eles perceberam que era um bom negócio. E eles não tiveram coragem de dizer, porra, mas a gente é São Paulino. Eu sabia que eles eram. Aí eu falei, isso aqui é tão incômodo. Eu falei, e tive uma ideia. Por que vocês não patrocinam também o São Paulo? E a Bombril patrocinou os 2 times. Aí respiraram aliviados. Foi a única vez que os 2 times jogaram com o mesmo patrocínio. Que máximo! Mas a gente, pasmo, assim, time de futebol não tem um psicanalista. Precisa ter um psicanalista. Meu Deus, todos uns moleques. E aí, eu conversando internamente e tal. Isso anos 80, né? Isso é início dos anos 80. Já pensando na importância da saúde mental, que era uma coisa que também não era exatamente... Aí eu falei, puxa vida, mas um psicanalista não pode ser um psicanalista que assuste os moleques. Não pode ser um lacaniano. Precisa ser um psicanalista, eu brinquei. Precisa ser um psicanalista da revista Amiga. E lembrei do meu amigo Flávio Gigovati, que já fazia programa de televisão. Sim. Enfim, ele era uma coisa mais popular. Até de novela da Globo, o Gigovati participou. E aí liguei para o Flávio, convidei o Flávio. E eu sabia que o Flávio era corintiano, o que facilitava, e ele topou na hora. E aí, com o Flávio teve uma coisa que foi muito curiosa. Isso é uma curiosidade, democracia corintiana. Nós tínhamos um quarto zagueiro, Mauro, que era um cara bem jovem, tinha ido muito bem nas divisões de base, merecidamente tinha conquistado para ser titular, muito forte, jogava bem e fazia algumas partidas excepcionais. E, curiosamente, um dia depois da partida excepcional, na época, tinha aquela coisa que o Juca, por exemplo, fazia no placar, que tinha nota nos jornais, e o Mauro ganhava um 8, um 9, e, misteriosamente, toda hora ele tinha umas dores. E dizia que talvez não conseguisse jogar porque estava com as dores. E os médicos não detectavam nada. As dores apareciam, o Flávio Gigovati descobriu. Quando ele tinha as notas altas, ele tinha um medo subconsciente de não repetir a mesma atuação na outra partida. Olha! E aí ele meio que fugia da possibilidade da outra partida. Interessante. Maravilhoso, maravilhoso. E a gente, saúde mental, né? E eu acho que a base de muito jogo e de muito futebol hoje em dia vem do trabalho psicológico que é feito com jogadores, né? Ou deveria vir, né? Ou deveria vir, exatamente. Porque a gente pega, por exemplo, o Neymar da vida, que tem um comportamento fora de campo, dentro também, mas fora de campo, muito criticado, né? Você acha que isso é um reflexo dessa geração? Eu acho. O Neymar é um representante, ele não é uma exceção. exceção. Eu acho que é um representante, teoricamente, um representante máximo dessa geração. Olha, aconteceu uma coisa trágica agora, no jogo Brasil e Argentina, onde houve aquela estapafurdice das agressões. Surreal. Boa parte dos familiares dos jogadores argentinos estavam exatamente naquele lugar. Nossa. E os jogadores ficaram preocupados. E o Messi, capitão do time, falou, vamos para o vestiário, vamos ver o que vai acontecer, vamos ver como estão as famílias e a gente volta. E um jogador brasileiro chamou o Messi de covarde. Ou seja, uma mentalidade constrangedora. Claro. Equivocadíssimo. E sobre ainda futebol, mas num outro aspecto, negócio de concentração de jogador
Na época da democracia, a gente eliminou. Por quê? Porque é mentira. Então nos conte por que é mentira, senhor Washington Oliveto. Primeira coisa é o seguinte, se o jogador for responsável, os casados é melhor que eles fiquem na casa deles. Faz sentido. Os solteiros com as namoradas e tal, e se ele for responsável, ele não vai ficar trancado com um monte de homens quando ele pode estar com a vida real. Tá. Então não há muito porquê. As concentrações antes dos jogos aumentam as tensões, que é outra coisa que não é necessário. E a concentração que era feita antigamente depois do jogo, dizendo depois do jogo os jogadores voltaram para a concentração no Hotel Danúbio para duchas e revisão médica, na verdade era feita para os casados não terem que voltar para casa e irem para a farra. Opa! Então, na democracia corintiana, a gente combinou que não teria concentração e não tem. Em equipes muito responsáveis, quando é necessário uma concentração, os jogadores reivindicam. Entendi. Você tem uma partida que você sente que é melhor ficar todo mundo isolado e tal, o jogador reivindica. Mas aí tem que ter uma responsabilidade de fato, Que né? é o que a democracia corintiana procurava ter. Até porque futebol tem uma coisa. O jogo de quarta-feira à noite, você sabe se ganhou na terça de manhã. Pelo clima. Tá. E o jogo de domingo à tarde, você sabe se ganhou no sábado de manhã. Tá bom. Aí tem que ter o jogo. Sim. Sim. Mas, em princípio... A atmosfera tá ali, né? O clima, a você energia sabe. tá ali. Vamos fazer o isso ou aquilo de futebol? Vamos. A gente tem o nosso momento isso ou aquilo, tem que fazer uma escolha. Ok. São Paulo ou Palmeiras? Corinthians. Eu Mas- amo quem desvirtua. O isso ou aquilo. Mas como adversário Sário. predileto. Como adversário, Palmeiras, que é o inimigo de estimação.